Foi tudo essa permite. Tava com o microfone desligado, guys. Meu Deus, esse mercenário. Vai passar. Farm, véio. E aí, Kingo? Azul. Nossa, como você arrasa. Eu reportava esse mercenário. Não deu certo, velho. Ai! Vou te pegar. Mas a outra tá ali fazendo bebida, velho. Burrônica. Vou levar ela lá pra perto da Enchantress. A gente está pra lá. A gente está pra cá. Gentures. Ah, tá aqui. Muito fofa. Macaco. Arrasou. Deixa eu quebrar isso aqui. Vou te botar aqui na cadeirinha. Belíssima. Tem uma máquina ali, mas só que foi conexão. Exactly. Deixa eu ver, filho. Cadê esse menino? Tá pra cá. Vai! Pronto. Cadê ele? Esse vagabundo, cadê ele? Nossa, mano. Ai, não é possível que eu perdi o mercenário. Onde que ele tá, prisioneiro? Nossa, que merda, hein? Eu queria muito saber onde que ele tá. Vem aqui, você também. Nossa, era só um blink. Ai, não olha pra trás.
deixa ela lá. Vamos botar esse querido aqui na cadeira. Cadê os outros? Não, estão pra cá. Ele tava aqui esse tempo todo. Nossa, vagabundo. Oxota, quem que botou essa merda aqui? Nossa, nem pra camperar pallet, hein, Chandras. Jesus. Tá, fica aqui. Belíssimo, que eu vou lá atrás dos outros. Kingos. Tá, mercenário. Vem aqui pra te matar rapidinho. Ai, mano, não é possível que esse menino vai sumir de novo. E não tá nem aqui. Gente, eu juro que eu vi um mercenário aqui. Ai, pelo amor de Deus. E ela com 5 stack. Sou nem doido. O povo aqui é meio burrinho. Depois que a sessão resetou, meu rank abaixou. Então tá easy. Easy assim, né? Errou uma vez, perdeu a partida, mas... Tá bom. Ai, merda. Como que não? Nossa. Acabou com o meu gão. Que é isso? Então, tá. Então, tá bom. Olha isso! Meu Deus do céu. Que porra é essa, Prisioner? Meu Deus! Eu já sei que ele vai dropar essa shot aqui, né? Que ele sempre dropa. Obrigada. Tá. Agora eu pego ele aqui. Porra. Deixa eu ver se é isso mesmo. É. Mercenário. Nossa, ele ainda tem isso. Meu Deus. Meu Deus. Pega. Eu vou colocar bem do seu ladinho. Ai, ele não tá se debatendo. Bora. Ai, meu Deus. Bateu! Que tudo. Olha, lixoso. Olha. Buga tudo, velho. Cadê o mercenário? Vai embora. Realeza.